Então vai lá, deixa a sua pergunta que a gente vai interagir. Eu quero abrir o programa de hoje falando sobre esse assunto polêmico que rodou a internet nesses últimos dias, que foi o problema que aconteceu com os motociclistas. Vou falar sobre essa porra. Eu fiz um vídeo, que foi o vídeo de quando? Quando foi o vídeo? Foi o dia ontem, não? Foi o de ontem. Foi o De de ontem. ontem. O quem eu namoraria no YouTube? Fiz uns testes online que ficaram engraçados. E aí, durante o vídeo, passou uma daquelas motos que o cara serra o cano. Não sei o que eles fazem. Fia o cano no rabo, peida enquanto dirige. Eu não sei o que que é. Que são umas motos que, quando elas passam, elas fazem um barulho assim, muito, muito, muito alto. Aquela merda, eles passam na porta de hospital, eles passam na porta de escola, eles assustam idosos, eles assustam crianças, bebês de colo. E normalmente, na esmagadora maioria das vezes, isso a gente pode observar no dia a dia, as pessoas que fazem isso são pessoas carentes por atenção, pessoas que gostam de fazer um pimp my ride e achar que, porra, eu sou fodão porque minha moto faz muito barulho, então eu sou muito foda e todo mundo vai olhar para mim, o que é muito constrangedor. E eu critiquei isso, porque atrapalhou minha gravação, como eles fazem muitas vezes quando eu tô gravando. E eu acho uma puta sacanagem essas pessoas fazerem isso com outros seres humanos, né? A sua moto e você não vivem sozinhos numa bolha existencial onde você não prejudica a vida dos outros. Então eu, porra, tava puto, já fui logo que, ao invés de falar assim, pô, que sacanagem, não faz isso, já mandei um logo, tomara que você sofra um Porque você é acidente. sutil, né? Eu sou sutil. Falei, tomara que você sofra um acidente, quebre um braço ou uma perna. Eu falei, não morra, quebre um braço ou uma perna. Virou um escândalo. Caralho, saiu motoqueiro e motociclista de tudo que é lugar, me ameaçando de morte, falando que vão me matar, que vão me pegar na porrada e tal, porque eu desejei o mal aos motociclistas. Não desejei o mal aos motociclistas, eu desejei o mal às pessoas que fazem o mal para os outros, que são esses caras que alteram a moto para que ela faça barulho para caralho. Isso é muito, muito babaca, Mas tá? eu tomei susto com isso na rua, achei que fosse tiro. Não, um monte de gente relatou, quando eu fiz um post, um monte de gente relatou, falou, pô, meu avô quase morreu uma vez do coração por causa disso, ele tem problema cardíaco. Uma outra relatou que teve um problema também com um tio e o caralho. É uma Ele merda. não tô nem aí, passa na frente de hospital, passa na frente de escola, sabe? Enfim, foi só isso. É só para quem faz essas alterações na moto para atrapalhar a vida dos outros. Eu não desejo mal para ninguém, aquilo ali eu falei no calor da emoção, é óbvio que eu não desejo que você sofra um acidente, eu só desejo que você tome vergonha na cara e pare de atrapalhar a vida dos outros, porque você está fazendo mal aos outros, tá?